chinelo precisa ser qualquer chinelo. Chinelo pode ter graça sim e ser mais um item para você compor aqueles looks casuais super descolados. Já pensaram nisso, meninas? Então, hoje vem que tem pensou nisso para vocês e a gente trouxe várias dicas super legais. Quer andar relax para aquela saidinha casual? Eu concordo que não tem sapato melhor que o chinelo. Mas não precisa ser algo largado, aquele chinelo velho que você tem há mais de 10 anos e lava a cada 6 meses, né? Porque pode andar descontraído sim, mas com um lookzinho organizado. Por favor, meninos! Uma dica massa são esses chinelos aqui da Coca-Cola, que trazem cores e estampas diferentes e tiram o chinelo de borracha do lugar comum, sabe? Esse aqui mesmo tem esse print quadriculado, com uma pegada meio grunge, super massa e fácil de combinar. Pode apostar em cores diferentes também, por que não ter mais de um modelo? Eu amei esse aqui com printzinho de praia e tem nas versões vinho, que eu amei, super em alta, e verdinho também, básico, dá pra combinar com tudo, bem fácil. Ah, e lembrando que não basta calçar um chinelo top como esse e o pé tá todo maltrapilho, né? Se vai colocar o pé de fora, então vamos tomar o mínimo de cuidado, porque não é só questão de vaidade, é questão de higiene também. Então, aposta num chinelinho lindo como esse aqui da Coca-Cola, com o lookzinho mar e os pezinhos, ó, tem que estar em dia. Espero que vocês tenham curtido os achados de hoje. Ah, meninas, comentem aqui se vocês querem que a gente traga mais dicas e mais achados pra vocês, beleza? Esses chinelos da Coca-Cola vocês vão encontrar nas pozinhas mais próximas. É isso, gente. Até semana que vem. Até lá.